Bom dia pessoal, estamos de novo aí, ó, gravando mais um pedacinho da autoestrada aqui na Europa, próxima à cidade de Lausanne, na Suíça. Vamos dar uma olhada nos caminhões aí. Hoje é dia 24 de dezembro de 2015, são meio-dia e 40. Tá um dia bonito para essa época do ano, era para estar tudo neve, isso aqui já não era para ter verde mais. E vamos dar uma olhada aí nos caminhãozão aí. Aqui tem muito, como eu falei no final do outro vídeo ali, muito caminhão da Iveco, caminhão do Renault. Não sei se esse caminhão aqui, com certeza ele deve ter uma tecnologia um pouco diferente dos caminhões que tem no Brasil, que eu já vi alguns Renault no Brasil, mas são muito pouco. No Brasil, os caminhões tem outra finalidade. As estradas são mais pesada. O caminhão exige uma resistência maior. Aqui um caminhão não precisa ter toda aquela resistência, porque não tem muito morro. Olha só que bonito o chalezinho lá pra vocês verem, ó. Chique, né? Já estamos quase chegando aqui em Lausanne, faltam uns 20 km aí. Então não tem muita, assim, não exige muita força, que eu digo no sentido de resistência do caminhão. Então o caminhão Renault aí, eles caminhão não andam com aqueles pesos extremos que a gente vê aí no Brasil, né? Que jogam 100 toneladas em cima de um titãzinho. Olha que bonito lá em cima, lá, ó, Mercedão. Muito Mercedes aqui, muito Mercedes de Actros, Man, vocês vão dando uma olhada aí na estrada aí, vocês vão ver. Depois vocês me tiram um print aí dessas fotos de caminhão, que eu quero fazer uma coleçãozinha. Aqui, ó, mais um Mercedes. Muito Mercedes eu vejo aqui. O pessoal me perguntou se tem aqueles Fragline, Kenworth, Mark. Eu não vi ainda, viu? Aquilo é mais americano, né? Então, mas provavelmente deve ter, sim. Deve ter alguns lugares aí. A hora que a gente começar a rodar um pouco aí, a gente vai enxergar. Mas eu ainda não vi nenhum, assim, Flagline, Kenworth, Mark, um Bulldogão aí. Ainda não vi, não, mas com certeza deve ter. Que é uma autoestrada, ali é um Volvo, né? Muita gente confunde a Suíça com Suécia, não tem nada a ver. A sede da Volvo é na Suécia e não na Suíça. Se não me engano, tem a sede lá em Estocolmo, né? Se não me engano, é na Suécia. Então Suíça é uma coisa e Suécia é outra. Até muito tempo atrás eu também confundia, achava que era a mesma coisa e não é a mesma coisa. Suíça é uma coisa e Suécia é outra. Aqui um caminhão, parece um câmera fria, tem uma sinalizaçãozinha diferente do lado ali, ó. Vocês podem dar uma olhada aí. E caminhoneiro é caminhoneiro, é aqui, é no Brasil, é em todos os lugares, né? Isso aí tá parecendo, é Mercedes, Mercedão. Eles usam muito o sistema do pneu single, né, que é aquele pneu solteiro que a gente fala no Brasil. As estradas são boas, né, são uns tapetão bonito aí, então não tem muito buraqueira. Agora, eu não vi, assim, até agora eu vi só quase os caminhões, a maioria usam pneu single, que é o pneu solteiro, aqui pneuzão largo, né? Ó, mais outro Volvão lá bonito, hein? Isso ali acho que é um 420. 420, muito chegar, muito bonito. Tem umas pradaria bonita aí pra vocês verem, ó. Agora não é época de plantação, né? Mas é um lugar muito bacana, dá pra você sentir um pouco aí as estradas. Ali, ó, um Scania. Ah, até que enfim achei um, hein? Viu? É estilo Romeo e Julieta aquilo ali, pra vocês verem. Ele tem uma... Ele não tem a primeira quinta roda, é uma Julieta que a gente chama aí no Brasil, né? Uma articulação Julieta com cambão. Aqui já estamos chegando já quase em Lausanne, 18 km, placa ali. Aqui é uma autoestrada. Isso aqui que pode... Isso aqui lembra, assim, um pouco... alguns lugares de Goiás, assim. Mas muito pouco. Alguns lugares semelham um pouco, assim, né?
um pouco assim também a Fernão Dias em alguns pontos, mas coisa muito assim, muito relance, sabe? Não é uma coisa muito, muito próxima. Mas lembra assim, alguns pontos lembra um pouco. É... Tem muito chalé, ó, como vocês podem ver lá, ó. Um tipo de casa, um chalé, alguma coisa assim. Na verdade aquilo ali é... não é chalé, gente. É... Essas casinhas de madeira que vocês viram que tem aquele formato, a gente sabe, o pessoal sabe o que é chalé. Só que ela tem que ser de madeira, aquilo ali eu olhei de longe assim, parecia, mas não é, ela é de material. Então ela sendo de material não é considerado chalé. Ela só é considerada chalé se ela for feita de madeira. O dia tá muito bonito hoje, hein? Chique, bacana. E chalé a gente vê mais na região das montanhas. É. Nos vales mesmo. É um lugar bonito, hein? Lá no fundo, não sei se vocês conseguem visualizar pelo vídeo, tem as montanhas ainda, né? E provavelmente alguns lugares onde tem muita sombra, ainda deve ter um pouco de neve. O pessoal que trabalha nessa, depende da neve, está super preocupado que não fez neve ainda. Eles têm como fabricar neve, mas é muito caro e fica... Essa estação de esqui fica muito perigoso. Vocês lembram aí do Schumacher lá que enfiou a cabeça numa pedra, sei lá o que aconteceu lá. É... E esse pessoal depende muito da neve, o turismo em si, ele vem do mundo todo, vem pra brincar na neve, a neve, e a neve não tá vindo. É, já era pra ter nevado, porque ela, a neve ela forma uma camada bem sólida, vai resfriando bastante a terra para que ela não derreta, né? A base sólida. E isso não tá acontecendo. Isso é perigoso, porque às vezes pode dar uma neve rápida e algum pode que usar isso e a neve derrete muito rápido. É, na verdade é perigoso. Ela já deveria ter nevado, já deveria ter resfriado o solo para formar a camada sólida de neve. Daí como a neve não se solidifica, né? Não faz daquela, não tem firmeza, isso dá muito perigo de avalanche. Avalanche é a neve desbarranca tudo em cima das montanhas e vai destruindo tudo. Então é muito perigoso esse tipo de situação. Olha lá, meio-dia e 38 agora. Vocês viram na placa. Estamos quase chegando em Lausanne, cidade restaurada. Vila de cultura. Muito bacana. Olha aqui as casas, o estilo, como que é o estilo das casas europeias. 1,5 km, serre à gauche, verra em direção de Genève, Lausanne Sud. Ela tá falando que a próxima saída ali você pode sair pra Geneva, que é Genebre, ou Sul, Lausanne. Tô andando a 100 por hora, a rodovia permite andar 120, mas é tranquilo, né? A gente não conhece muito bem aqui, tem que ficar... Sim, a minha carteira de motorista vale para passeio, ela não vale para fins imprecatícios, dá para mim trabalhar com ela, ela não é válida não, ela é válida para você transitar aí, dirigir carro, pode dirigir até um caminhão, mas é só válido para passeio. Então galera, recapitulando aí o negócio da carteira, a carteira de habilitação, na habilitação nacional do Brasil, ela é válida para dirigir aí enquanto você está de turista aqui. Até 3 meses você pode usar ela aí normal, como turista. A partir daí, você... Que você tiver os papéis daqui, a legalização da cidade que você está morando, você ainda pode usar a sua carteira, ela é válida por um ano. Um ano para você dirigir como com a carteira brasileira. Você tem um ano para você poder fazer essa troca. Depois que você tiver o PERMI B, o PERMI C, que é o papel que te autoriza você a aqui na Suíça ou qualquer outros lugares europeus, especificamente estou falando sobre aqui. E deixa eu ver aqui, galera. Tipo, aqui é a faixa daqui, que eu acho que eu vou virar aqui para a esquerda.
Então, galera, depois que eu, se eu tiver, eu conseguir o meu papel, o papel para viver aqui na Europa, eu vou poder pegar e na Suíça especificamente, né? Não digo outros lugares aí, não sei como é que funciona, tô falando daqui. Porque então daqui a pouco vai dizer, aparecer gente dizer, não, mas aqui é assim, aqui é assado. Não sei, eu tô falando especificamente aqui. Se eu tiver pegar o permi aí meu que tá. A gente tá fazendo os processos aí, eu ainda posso até trabalhar com a minha habilitação brasileira durante um ano. Ela é válida durante um ano até eu dar entrada para poder fazer a carteira daqui da Suíça. É, fazer a transferência que diz, né? Da Suíça. Então é. O tipo do cara. Sempre tem, né? Isso aí tem no mundo inteiro, né? Um atravessado. Então ela é válida por um ano ainda depois, até para trabalho. Mas daí depois de um ano eu tenho que ter a carteira de habilitação, transferir a habilitação para cá. Bom, já saí da autoestrada, a gente já tô pegando já aqui parte. Olha que bonito aquele Peugeotzão ali. 14 mil francos, ó, tá à venda, hein? Aí você fala, nossa, Jair, é caro. É caro se você for fazer a conversão que a gente chama de conversão burra aqui. É o significado, ó, outra BM aqui, ó. Aqui é comum, viu? Esses carros aqui é muito comum. O pessoal falou aqui, porque eu no começo estava muito intrigado, que eles, nossa, esse negócio foi transformar em real, vira tanto. Eles costumam chamar de conversão burra. Porque você não tem como você fazer essa conversão comparada com o que se ganha, o salário que se ganha no Brasil. Então, olha o Scania aí, ó. Caminhão de lixo, hein? Também aprendeu pneu single. Deixa eu ver aqui, galera, só um pouquinho. Então eles usam fazer a conversão, chama-se conversão boa. Para vocês terem uma ideia, um salário bom aqui. Depois, claro, que você tiver já aí com 2-3 anos de empresa, com uma empresa bem concretizada, uma empresa boa, você pode chegar a ganhar aí um caminhoneiro, pelo que me informei aí, 6 mil francos. Mais ou menos, acho que eu errei aqui, deixa eu ver aqui. Pra cá é reto. E você pode chegar a ganhar 6 até 7 mil francos. Claro, você não vai chegar aqui e pegar um emprego em menos de uma loja da Porsche aqui, ó. Nossa. Então você vai chegar aqui e achar que um ano você já tá ganhando aí 6, 7 mil francos, né? Mas você pode chegar a ganhar isso, né? Deixa eu virar aqui que eu acho que eu errei, gente. Mesmo do GPS, ele já tá me tirando da paciência. Aqui, peguei já. Então, você pode chegar a ganhar até isso, até 6, 7 mil francos. Mas não se iluda, porque é tudo muito, muito caro. Por exemplo, um aluguel de um apartamento básico, você pode pagar 1.600, 2 mil francos, dependendo da localidade. Então, e 6, 7 mil francos no Brasil, se você for fazer a conversão burra para real, dá quase 35 mil reais mais. Você imaginou um caminhoneiro ganhando 6 mil francos, 7 mil francos. Olha lá, tem que bonito, ó, chique. Já peguei, hein? Saí daqui, que acho que é a faixa de ônibus, hein? Aí, já mudei. Então, você imaginou isso ganhando aí em torno de 35, 40 mil francos, reais no Brasil? É mais ou menos isso aí. Só que tem um detalhe, né? As coisas. Não tem, gente. Não dá para fazer essa comparação porque é muito relativo. Você fica com a situação. Muito, muito relativo isso. A gente ainda não peguei bem como fazer essa simulação. Mas é mais ou menos por aí. Deixa eu pegando aqui, tô prestando atenção um pouquinho aqui na rua. Dans 500 metros, virei à gauche vers rue de Lausanne. Entendi. Entendi bexiga nenhuma, essa mulher tá falando aí. Tô só olhando só o risquinho vermelho ali no mapa, gente. Às vezes algumas coisinhas dá pra entender, mas ficar falando aí não consigo entender muito não, viu? Aqui, ó.
É um tipo uma estação, né? Um negócio de trem, ó. É, desse stroller. Passa tudo aí no meio desse trem, ó. Troca de vagão, vira pra cá, vira pra lá. Legal. Deixa eu dar um pause aqui. Vamos tocando aqui. Já estamos quase em Lausanne. Falta 1 minuto aqui pra me chegar no meu destino. Deixa eu mudar de faixa aqui. Não. É ali na frente, acho que eu vou ter que virar. Essa faixa Serre à gauche, puis serre à droite vers rue de Lausanne. pegada à direita pra subir aqui. Deixa eu ver. Ah, tá pertinho. Laranja, paramos. Galera, um abraço pra vocês. Tudo de bom. Eu vou encerrar o vídeo aqui. Estou chegando no destino ali. Eu vou pagar, eu vou chegar no correio. Depois a gente conversa mais um pouco aí. Faz mais uns vídeos aí, tá bom? Um abraço, tudo de bom, felicidades, bom Natal para todo mundo. E vamos seguindo a viagem, né? Vamos, porque a gente tem que se virar. Tem que se virar porque senão a cobra fuma. Deixa eu achar um lugarzinho para parar aqui. Eu acho que por aqui tá tranquilo. Vou lá no correio lá. Valeu, galera. Abraço, tudo de bom. Fui.